Som e imagem. Acesse princesa.redeprincesa.com.br. Baixe o nosso aplicativo. 35, você que acompanha a gente também pelas nossas redes sociais, obrigado aí pelo teu carinho. Céu azul na capital do milho, 22 graus, temperatura em elevação, juntos até as 10 da manhã, com muita notícia e muita informação. Vamos falar de educação? Você que de repente deu aquela parada, quer recuperar o tempo perdido, né, professora Carla? Chegou a oportunidade. A partir de hoje até o próximo dia 18 de fevereiro, o Centro de Educação de Jovens e Adultos, SEJA, está com as matrículas abertas. Bom dia, professora Carla. Bom dia, tudo bem? Tudo certinho, quer dizer que estamos com as matrículas abertas aí então, professora. Isso, estamos com as matrículas abertas, fechando as turmas, né? Então, quem quiser voltar a estudar, estamos com as vagas abertas para o ensino fundamental diurno e noturno. Tem que ter 15 anos completo e para o ensino médio, somente noturno, 18 anos completo. Então nós temos as duas modalidades, né? Isso. Tanto o ensino médio quanto o ensino fundamental. Ensino isso? Fundamental, anos finais. Finais. Isso. O que, que o aluno precisa? Eu ia até entrar, vamos lá, você já sabe até as perguntas padrão, né? Ah, como é que eu faço? O que, que eu tenho que ter? Quais são os requisitos, né? Isso. Então, além da idade, né, tem que trazer o documento. Médio, 15 anos. Ensino fundamental 15 anos, anos finais. Uhum. E o ensino médio, 18 anos completo no ato da matrícula. Uhum. A documentação, né? O histórico escolar original da última escola que estudou para o ensino fundamental, identidade, CPF e um comprovante de residência. Para o ensino médio, o histórico escolar original, com a conclusão da oitava série ou nono ano, identidade, CPF e comprovante de residência. Professora, pré-requisitos em relação a essas séries aí que tenha cursado, independente de qual é a que ele cursou ou não? Isso, ou seja, ele trabalha por disciplina, né, e por fases. Então, se o aluno já concluiu a primeira série do ensino médio, ele tem aproveitamento, por isso que ele tem que trazer o histórico escolar original, para que a gente faça uma avaliação e veja em qual série, qual bloco ele vai estar sendo encaixado. Você pode eliminar matérias, então, conforme o histórico dele. Isso, ele pode eliminar matérias, vamos supor, ele está na terceira série do ensino médio, ele reprovou apenas em duas, não seja, ele só vai fazer essas duas disciplinas que ele reprovou. Como é que vai ser essa modalidade de aula? Vai ser presencial, híbrida, totalmente à distância, enfim? É, agora, né, segundo as normas do Estado, 100% presencial. Inclusive, as vagas não estão abertas só para Xanxerê. Como nós atendemos toda a região, né, os 14 municípios da MAI, aonde tem a unidade de SEJA, de EJA, né, as unidades descentralizadas, uhum, também podem estar procurando a coordenadora do seu município com essa documentação e efetivando sua matrícula. Então, pode ser Xaxi, Faxinal, Abelardo, Varjão, Passos Mar... Inclusive, nós também estamos fazendo enturmamento dos alunos do presídio agora. Eles vão direto, então, para suas unidades, das suas cidades de referência e fazem sua inscrição com essa documentação que você relatou para a gente. Com essa documentação. Carla, aqui outra pergunta que chega aqui do ouvinte, né? O governo vai estar liberando uma bolsa para quem voltar às aulas. Vai também para quem for para o SEJA? Sim, os alunos do SEJA, do ensino médio, também têm direito, né? Claro, tem o edital, tem as regras. As mesmas regras que valem para a escola regular, valem para o EJA. Então, os alunos, a gente vai estar orientando os alunos que tiverem matriculados, trazer a documentação necessária para uma pós, né, verificação de documentação e ver quem tem direito a receber, então, essa bolsa estudante. Ah, então, vocês vão até auxiliar nesse sentido aí, para que eles possam receber a bolsa estudante. Com certeza, o administrativo vai estar auxiliando os alunos na bolsa estudante. Para fazer o fundamental, tem que ter o médio? Pode fazer, fazer o médio. O médio tem que ter o fundamental. Ah, eu sempre isso. Para fazer o ensino médio, é obrigatório ter o ensino fundamental. Tem que ter o fundamental. Tem que ter o fundamental. Se não tiver o fundamental, não consegue fazer o médio. Não consegue fazer o ensino médio. Mesmo que tenha idade. Mesmo tendo idade. É preciso fazer, então, a conclusão. O pessoal fala de prova aqui, as provas também serão aplicadas ali ou não? É, isso eu gostaria de deixar bem claro, porque assim, a prova do ENSEJA é uma prova... É diferente do SEJA. SEJA. Isso, o SEJA o aluno vem e cursa. Tá. As provas do ENSEJA não tem nada a ver com o SEJA, são provas que o governo federal, como existe o ENEM, uhum, né, que o aluno entra, lê o edital, tem o período de inscrição, faz o ENEM para entrar na universidade. A prova do
seja, também é do governo federal. Eles têm que estar acompanhando na página do INEP, que lá no INEP divulga quando abre as inscrições para o INSEJA. Ontem eu estive lendo que possivelmente as matrículas, né, a inscrição para a prova será no mês de maio, mas ainda não tem data definida, e as provas acontecerão no mês de agosto. Eu li ontem isso no site do INEP, mas não é uma informação que vem para o SEJA. A gente, enquanto profissional, busca, está sempre acompanhando os sites do governo estadual, municipal, federal, né? Então, por coincidência, ontem eu acabei lendo essa matéria, né? Provavelmente vai ser em maio as inscrições, mas tem que esperar sair o edital. Perfeito. O aluno aqui, o ouvinte, né, pergunta assim: o ensino médio vai ter somente pela parte da noite ou vai ser manhã e tarde? Nós não temos aluno suficiente para abrir turma durante o dia, por isso ele acontece somente no período noturno. Somente porque para a gente poder abrir uma turma, nós temos que ter no mínimo 22 alunos, né? Então hoje nós não temos 22 alunos para abrir uma turma diurna, somente noturna. Caso futuramente a gente venha a ter, a gente poderá abrir uma turma diurna também de ensino médio. Então, ensino médio somente à noite? Somente noturno. O fundamental já tem durante os três períodos. Tanto pela manhã quanto à tarde quanto à noite. Exatamente. Né? Então, aí o aluno opta aí. Iniciei independente do número de alunos em relação ao material didático, Ivan, qual é o valor da mensalidade para mim voltar a estudar? Tenho 39 anos, parei na terceira série do primeiro grau. Ela pode estudar? É, o primeiro grau, então o que ela vai fazer, né? Ela vai para o SEJA, se ela tem interesse em fazer os anos finais, ela vai fazer um teste de escolaridade nesse teste. Fundamental. E nesse teste, se ela conseguir a média mínima, ela vai, ou seja, certifica até o quinto ano e ela vai iniciar a partir dos anos finais. Quanto a mensalidade não tem, ela é escola estadual, é gratuito, inclusive para os alunos que durante o dia tem um lanche, né? E à noite, para quem vem direto do trabalho, também o Estado fornece a janta, né? O jantar, que é considerado o lanche, mas é comida salgada, que o aluno vem direto do trabalho, janta e vai para a sala de aula daí. Olha que bacana. Não tem custo nenhum. Quer dizer que os alunos durante o dia têm um lanche e o pessoal à noite tem o jantar aí, a ceia, para poder então estudar, sai do trabalho e vai direto para a escola. Isso, a questão do material, o que vai usar? Um caderno, lápis e caneta. Se o aluno tem condições de comprar, ele compra. Caso ele não tenha condições de comprar, né, a escola pode estar fornecendo para o aluno também. Ele procura a secretaria, a gente fornece o material. Professora Carla, como é que está a questão da procura, assim, eu sei que começa hoje, né? Mas os alunos estão interessados em retornar, as pessoas estão, existe ainda muita barreira, muita dificuldade. Talvez essa agora, você acredita que com o Bolsa Estudante isso vai melhorar também, porque muitas às vezes acabam optando pelo trabalho ao estudo e... Não, com certeza, né? Esse Bolsa Estudante vem, além de, né, ajudar a contribuir muitas vezes na renda, fazer com que o aluno não se desmotive, né? É uma motivação para que ele realmente consiga concluir os seus estudos, porque enquanto ele está estudando, ele tem essa bolsa que vai estar ajudando financeiramente, né? Eu acho que só veio a ajudar. E eu penso assim, hoje em dia não estuda quem realmente não quer, porque tem todas as oportunidades, não tem custo nenhum, né? É só dispor do tempo noturno para estar indo para a escola. É, só depende dele, né? Só depende do aluno. E hoje precisa tudo, né? Como eu falei antes, primeiro grau, né? Hoje o pessoal precisa ter ensino médio, ensino fundamental, ensino superior, para poder conseguir um bom salário, até um bom trabalho no mercado hoje, né? Com certeza. E a escola está de portas abertas, né? O nosso único objetivo é estar auxiliando que eles concluam os seus estudos. Essa é a nossa função. Em momento algum, a gente está lá para prejudicar ninguém, muito pelo contrário. Estamos ali para oportunizar, auxiliar, lógico, dentro da legalidade, né? Carla, eu vi o edital por cima, assim, do Bolsa Estudante, né? R$ 568,00, eu acho, isso, né? R$ 568,00. Já recebe em fevereiro quem se inscrever? Ainda não recebe em fevereiro, né? Provavelmente a partir do mês de março, nós também estamos esperando o edital vir até a escola para a gente ver bem certinho, fazer a avaliação. Mas o número de parcelas é a mesma, independente se começar fevereiro ou março, tem o um número de parcelas, né? São 11 mensalidades, isso, né? Então, o aluno começou agora, talvez receba em março, isso, as duas, enfim,
né? Uhum. Tudo depende de como vai ser olhado. Mas é importante, né? O aluno pegar, sair de casa agora, né? Ou quem está trabalhando e achar um tempinho para ir lá fazer sua inscrição. Como ele deve fazer a inscrição? Por telefone, presencial? Uhum. A primeira matrícula, quem já era aluno nosso, a gente passa o contato da assessora Daia, que ela vai, né? Ela faz automaticamente, porque ela consulta o sistema e já passa a informação. Para quem é aluno novo, daí ele vem até o SEJA, traz toda a documentação, a gente faz a conferência e já encaminha, porque as aulas iniciam segunda-feira, né? Olha, dia 7. Dia 7 já começa agora. Olha que pergunta interessante aqui, talvez que seja de muitos que estão acompanhando a gente. É da Raquel. Ivan, eu gostaria que você perguntasse para a professora, né, como é que eu vou arrumar essa minha última nota escolar, se já faz muito tempo que parei de escola de estudar e eu morava em outro estado, inclusive. Se estudou até o primário, como eu falei, a gente faz esse teste de sondagem e a gente consegue certificar até o quinto ano se o aluno obtiver a média. Esse teste de sondagem seria uma prova? É uma prova. E as quatro operações. Uhum. Então, ele, né, tendo domínio, tirando a nota mínima, que é 6 para aprovação, então ele ganha a certificação até o quinto ano e já... Ele não precisa aprovar, então, que ele passou até... Não, né? Agora, ele vai ter que ir atrás, sim, da última escola que ele concluiu, os anos finais, e trazer o histórico escolar original. Ele tem que ir e buscar. Tem que ser original. Não pode ser por e-mail, não pode ser por scanner. O aluno tem que, né, vamos supor, ah, eu morava em Curitiba, hoje eu moro em Xanxerê. Isso. Ele vai ter que entrar em contato com um vizinho, um conhecido, alguém que vá até na escola, pegue esse documento e encaminhe por correio para ele. Porque para efetivar a matrícula tem que ser original. Caso ele não tenha, ele tem que tentar manter contato com a escola e tentar mecanismo de que a escola possa mandar para... Se era escola estadual, para a Secretaria de Estado, né? Uhum. E se a escola era municipal, que eles têm que providenciar a documentação. Ele tem esse direito, então, de pegar essa documentação. Então, isso é necessário. É necessário. Para as outras séries, então, no caso, vocês fazem uma prova lá, seletiva lá, que diz se ele está apto ou não a ingressar, então. Isso, né? Para iniciar os anos finais do ensino fundamental, que hoje é do sexto ao nono ano. Uhum. Aí, se o aluno não tem documentação, ele faz o teste de sondagem no SEJA, teste de escolaridade, certo. E já conseguindo, ele já faz a efetiva matrícula para os anos finais. Qual é o tempo que ele demora para concluir o curso? O aluno que frequenta os 5 períodos, né, que ele faz as disciplinas às 5 noites, ou às 5 manhã, ou 5 tardes, o ensino fundamental são dois anos, e o ensino médio, um ano e meio. Se, claro, se o aluno vier 3 noites, ele vai demorar um tempo maior, né? Mas para quem faz certinho, os 5 períodos, ensino fundamental 2 anos e ensino médio 1 ano e meio. Ah, quer dizer que ele tem essa oportunidade, então, e opção de diminuir o número de horas a aula também. Isso. E adequar a necessidade dele, a disponibilidade de tempo também. Exatamente. Posso fazer uma noite, duas por semana? Pode, só de vez de 2 anos tu vai levar 3, um, por exemplo. Uhum, entendi, mas tem essa oportunidade. Tem essa oportunidade. Me parece que só não volta para a sala quem não quer, então, com... Exatamente. Isso, né? As oportunidades estão sendo dadas. Uhum. Algo mais aí, professora Carla? Não, é isso, né? A gente deixa, então, aqui o convite, que quem tem interesse em voltar a estudar, estamos com a escola aberta, os 3 períodos, né? Matutino, das 7h30 às 11h30, vespertino, das 13h às 17h, e noturno, das 18h30 às 22h. Então, estamos, né, na escola, de segunda a sexta, nas unidades, no período noturno. As coordenadoras também já estão trabalhando, podem estar procurando ou a coordenadora ou nós aqui do SEJA para efetivar a matrícula. Muito obrigado, professora. Eu que agradeço a oportunidade. Professora Carla Girardini, ela que é diretora do SEJA Xanxerê, abrem hoje as inscrições, vão até o próximo dia 18. Olha, gente, é fundamental, é importantíssimo, né, o ato de você ter aí um certificado de conclusão. Vou falar aqui para os mais antigos de primeiro, de segundo grau, né, ensino médio fundamental, isso te oportuniza muito. Outro dia eu vi uma senhora se formando em administração com 89 anos de idade. E aí, perguntado para ela, mas com 89 anos, você já é avó? Ela disse, não sou avó, não. Eu sou bisavó. Eu voltei para a sala de aula e me sinto muito jovem com isso. E mais do que jovem, né? Autoestima é você realmente recuperando, tendo a oportunidade. Porque a gente sabe que teve muitos pais, muitas mães no passado que abriram mão do seu estudo para poder trabalhar ou oportunizar um estudo até os seus próprios filhos. Eu acho que está na hora de você realmente olhar para ti e voltar a estudar. É tão bom, é tão importante você ter o conhecimento e o saber. E nunca é tarde. Está aí a grande oportunidade que o SEJA e o Estado coloca à sua disposição. São 8h50, eu vou para o intervalo e a gente volta já ao céu
é azul, o sol brilha e a temperatura nesse momento é de 23 graus com a gente Sicoob Credit Mock, loja Avenida Brasão, Alto Chancherim, Marafim Imóveis. Voltamos já.